Revelio. Lumos. Revelio. Protego. Revelio. Aí está você. Como foi que... Que lugar é esse? Eu não sei. Mas eu encontrei isto flutuando naquela... bacia. Essa não é uma bacia qualquer. É uma penseira. Para ver memórias. Será que... Acompanhe. Está tudo pronto. A chave foi escondida? Talvez bem demais. Quem sabe o caminho que nós abrimos? É impossível de seguir. Só vai ser impossível para quem não puder ver rastros de magia ancestral como eu posso. Sua habilidade é de ver mais que os outros não será suficiente, Percival. Estamos confiando segredos poderosos à pessoa que seguir esse caminho. A quem faça de tudo por esse conhecimento. Sim. E se estivermos corretos, Charles? A bruxa ou o bruxo que concluir as provas será provado merecer esse conhecimento. E a responsabilidade que o acompanha. Fizemos todo o possível. É isso que você vê? O brilho que os circundava? Sim, senhor. Impressionante. Consigo ver magia? Rastro de magia ancestral, para ser exato. A magia que Miriam sempre acreditou existir. Mas que nunca... Miriam e talvez Jorge morreram buscando um conhecimento adormecido há séculos. E você parece ser... a chave para entender o motivo. Queríamos... Isso é bem diferente de quando olhei um momento atrás. Alguém está vindo. Quem eram eles? Eu não sei, mas o senhor não devia estar aqui. Eu tinha razão. Renrock. Parece que minha reputação me precede. Eu estava começando a achar que ninguém visitaria o cofre do Rackham. E por que você está aqui? Não precisa ser assim. Podem me entregar o que encontraram aqui e podemos deixar tudo isso para trás. Senhor, eles tinham a chave do cofre. Meça suas próximas palavras. Eu só estou dizendo que as instruções do cofre 12 eram bem claras. Senhor, eu insisto. Eu só posso conceder acesso a alguém com a chave. E o senhor não tinha...
Não tenho paciência para traição. Então, onde estávamos? Não conseguirá nada comigo. Bem, talvez sua jovem companhia aqui seja mais útil. Você está bem? Sim, senhor. Nunca vi um duende tão poderoso. Parecia que minha magia nem surtia efeito. Onde estamos? Não pode ser. Quem colocou a penseira, o relicário e todas as dicas, queria que alguém com a sua habilidade chegasse até aqui. Venha. Temos uma cerimônia de seleção para atender. Ah, que bom. Não perdemos a cerimônia de seleção. Não sou especialista, mas me parece mais apropriado. Bom, eu preciso estudar esse relicário, mas primeiro devo contatar o Ministério. Devem saber o que houve com Jorge e serem avisados sobre Renrock. Por enquanto, peço que mantenha tudo o que aconteceu esta noite só entre mim e você. Claro, senhor. Obrigado. Tudo pronto para a cerimônia? Vineus Nigelus Black. Prepare-se para conhecer o diretor. Fig, que bom que se juntou a nós. A cerimônia de seleção terminou. Surgiram complicações. Complicações? Parece que o problema com duendes foi... Duendes, não tenho tempo para rumores, Fig. Estou perdendo pouco da paciência que me resta. Se tiver sorte, talvez consigamos realizar sua seleção esta noite. Entrarei em contato. Professora Weasley,
Resta uma seleção a ser feita. Boas-vindas. Você chegou bem na hora. Sente-se. Ah, vejamos. Tem um pouco mais de idade, não é? Você vem com preferências e preconceitos. Algumas expectativas. Quero conhecer logo os professores e aprender tudo o que puder em Hogwarts. Sim. Hogwarts tem muito a oferecer para quem se dedica. E as aulas também preparam você para os desafios que existem fora da escola. Eu me pergunto... Detectei alguma coisa em você. Um senso de... o que é? Um senso de lealdade? Sou fiel às minhas amizades. E valorizo as pessoas com essa característica. Você não desiste fácil, não é? Não se deixa intimidar pelos desafios que encontra. Se atrasou para esta cerimônia por ser leal a uma amizade. Talvez o melhor seja Lufa-Lufa. Você encara os desafios sem ajuda quando é preciso. Que seja Grifinória. Ah, e mais uma coisa. Devido ao acidente infeliz no campo durante a final passada, a temporada de quadribol deste ano foi cancelada. Já chega! Não é como se eu tivesse banido o ato de voar. Mas não me tentem. Vocês estão aqui para focar em seu futuro acadêmico. Todos têm muito o que fazer antes do início das aulas amanhã. Eu disse, todos têm muito o que fazer antes do início das aulas amanhã. Uma entrada e tanto? Como é bom conhecer você. Eu sou... Professor Weasley, pode mostrar a sala comunal para nossa nova adição? Farei isso já, senhor. Como dizia, sou a professora Weasley. É um prazer te conhecer. O prazer é todo meu, professora. Como vice-diretor, é uma grande honra poder levar você até a sua sala comunal. Por aqui. Não é nada comum estudantes começarem no quinto ano. Vai ser uma aventura e tanto. Mal posso esperar. Lembro da primeira vez que entrei na sala comunal da Grifinória quando fui selecionada. Você era da Grifinória? Eu sou da Grifinória. Só que eu nunca conseguia lembrar da senha quando menina. Lembrar da senha? Qual a senha? A senha é Grata Domum. Grata Domum. Pode entrar. Muito bem. Agora, vá em frente e durma um pouco. Amanhã você terá um longo dia. Devo voltar pela manhã para levar você à sua primeira aula. Agradeço, professora Weasley. Não há de quê. Espero que goste da sua primeira noite em Hogwarts. Durma bem.
Todos já foram. É melhor eu ir para a sala comunal.